amigo internauta que nos acompanha dentro do site SB 24 Horas. Seja muito bem-vindo a mais um Bola na Web 2016. E ao meu lado tenho a honra de receber ele que já foi guardinha, já trabalhou na secretaria. Ele que é a cara do União Barbarense, né? Eu me lembro muito bem quando eu comecei a cobrir o União Barbarense em 2006. Foi uma das pessoas que me ajudou e muito, né, Jairo? Então, eu quero agradecer, primeiramente, por aceitar o convite e vir participar do Bola na Web. Seja muito bem-vindo e parabéns por você ter chegado onde chegou, mérito seu. Claro que também teve um porquê não tão muito agradável, sim, sim, né? Não muito agradável, mas que você tem uma gestão brilhante, porque quem te conhece sabe o amor que você tem por esse clube. Muito obrigada por atender o nosso convite. Com e seja bem-vindo aqui no Bola na Web, Jairo. Obrigado, obrigado, Tiano, pelo convite. Obrigado a toda a equipe aqui da Bola na Web. Não, com certeza, a gente se conhece há muito tempo. Eu lembro quando você ia cobrir a União Barbarense, as reportagens lá, né? E realmente, como você falou, a minha história no clube não foi uma história assim de repente, né? É lógico que eu entrei lá como guarda-mirim, acho que eu venho falando isso em todas as minhas entrevistas, quem vem perguntar, para o pessoal realmente saber a minha história no clube, né? Que não é mais um, não é um que está caindo de paraquedas lá. A gente vem acompanhando a União, eu acompanho a União na minha vida ali de 17 anos, né? Entrei lá com 15 anos de idade, né? Entrei em 99 como guardinha. E de lá eu vim fazendo as funções, né? É lógico, você começa como guardinha, você vem fazendo aquelas funções mais simples, né? Com 18 anos, você a partir do que você fica de maior, a guarda mirim, você sai da guarda mirim, e eu automaticamente fui efetivado pelo clube, né? Na época era o Guina, né? O Aguinaldo Perucchi, que era o meu gerente. E graças a Deus, de lá para cá, a gente vem exercendo nossas funções, tanto na parte do social, né, como na parte do futebol também. Passei, já fiz contrato de atletas, né, a parte de arrecadação em dia de jogo, né, já presenciei muitas coisas no futebol, em todas essas gestões aí que já passaram no União Barbarense. Foi bom você tocar nisso. Você já passou por várias gestões de 99 até hoje, 2016. Depois de 17 anos, você é presidente do clube. O que o associado do União Barbarense, o torcedor do União Barbarense, pode esperar da gestão do Jairo? Olha, Tiana, eu acho que até pela situação que o clube vive hoje, né? A gente sabe que a situação financeiramente não é uma das melhores, como todos os clubes, como tudo no Brasil também. Mas, enfim, principalmente na parte do futebol, né, que tem essas dificuldades de os atletas que entraram na justiça contra o clube, enfim. É o que eu ando falando, eu não vou fazer milagre, né? Porque não tem como, o Jairo vai entrar agora, vai mudar. Não é assim. É lógico que o meu objetivo no clube, quem me conhece, os associados que tem lá no clube, que alguns torcedores também que me conhecem, sabe que o nosso objetivo é sempre sempre manter o clube da melhor maneira possível. Né? Manter o social com as suas atividades, assim como a gente vem mantendo. Inclusive, a gente vai ter um projeto, né? Posso ouvir um outro momento com a, César, com a mãe do César Cielo aqui, que é o projeto do Novo Cielos, isso. Que graças a Deus a Flávia Cielo, a mãe do César Cielo, veio atrás da gente com esse projeto, com essa ideia. Na hora a gente acatou, não, vamos, que é para a natação do clube, né? Então, quer dizer, e só de você ter um nome vinculado ao César Cielo, isso daí eu acredito que para o clube vai ser vai agregar mais, né? E no futebol também, a gente vê nas dificuldades, a gente vai mais uma vez, né, pedir o apoio do pessoal da cidade, os torcedores da cidade, empresários da cidade, para a gente conseguir manter o futebol e as atividades em geral da União Barbarense nativa. Parabenizo você, que faz muito tempo que você trabalha no União Barbarense, 17 anos. Já, eu tive uma. Eu saí uma época do italiano, né? E quando o Dário assumiu, ele me recontratou, né? Devido aos diretores do clube, o antigo Sozinhão, alguns diretores, o Dário também que assumiu, eles me convidaram a voltar e eu saí, mas com o coração no União, até porque já tinha uma situação para voltar. E realmente, no momento, eu fiquei, acho que nem um ano fora. Foi uma coisa rápida, mas voltei na gestão do Dário novamente e voltei com tudo, graças a Deus, com mais vontade ainda de fazer o melhor para o União.
Vamos lá. Nesse tempo que você está no União Barbarense, você pegou gestão do Roberto Mantovani. Seu Roberto Mantovani. Que mais? Depois, se eu não me engano, o seu Jorge Jatarola, que entrou numa gestão depois do seu Roberto. Depois foi o seu Murbach, que foi na época da UB, que teve a transição da UB. Logo depois veio o seu João Zampieri, né? Depois veio o Italiano, que ficou aí por um bom período, e essa última agora, que foi a gestão do Dário. E desses todos os nomes que você disse, deu para absorver um pouco de cada um para você poder aplicar o seu trabalho agora? Você é o presidente agora? Não, com certeza. A gente vai, né, agregando um pouco de cada. Cada um teve a sua parcela ali, né, de contribuição no clube. Cada um tem o seu jeito de administrar. Cada um teve o seu, né, a sua personalidade. É lógico que a minha vai ser a minha personalidade mesmo. Até porque, é igual eu falo, não é à toa que eu estou lá há 17 anos. Porque eu procurei fazer o que eu achava melhor ali para o clube, né? Sempre respeitando o espaço de cada um, sempre respeitando a todos, né? Por isso eu acho que a gente vem tendo esses anos todos lá no clube. Então, quer dizer, a gente pega um pouquinho de cada e é lógico, mas a minha personalidade eu vou ter ali. Com certeza, e até porque a experiência, né? Já são 19 anos trabalhando, começou ali na secretaria. E quais são os planos do Jairo, presidente agora do União Barbarense, para o social e para o futebol do União Barbarense? É, para o social a gente tem vários planos, né? Vários planos é resgatar a história do lado social, resgatar o clube, resgatar os associados que se afastaram por algum motivo, não sei... Né, mas tentar ir buscar esses associados que passaram pelo clube, a retornar para o clube de novo. E é lógico, o clube veio aí passando por uns períodos difíceis há alguns anos, então tem alguns lugares que precisa de reformas, né, precisa de melhoramentos. Então a gente vai atrás disso daí, de melhorar a estrutura do clube, né, para a gente buscar mais associados e buscar aqueles associados que já passaram pelo clube por um motivo ou outro, hoje estão afastados, e resgatar de novo todos os bailes do clube, igual a gente está com esse projeto da natação, voltar à natação, que a gente já tinha um projeto uns anos atrás, que quem cuidava era uma associação de pais, né, que cuidavam da natação, e por sinal a equipe era muito boa, né, e agora vai vir com essa do César Cielo. E pro lado do futebol é a gente dar continuidade, né, mudar a imagem do futebol aqui de Santa Bárbara, do União, né, e procurar não deixar mais acontecer de dívida, né, igual jogadores. Vim jogador, a gente procurar sanar todas as dívidas, o pagamento, para não acontecer o que vem acontecendo. E hoje, qual que é a atual situação do futebol do União Barbarense? Você tem números? Olha, o União Barbarense tem tantos processos trabalhistas que a gente sabe que tem. O valor da dívida do União no futebol é tanto, você já tem esses números reais, você que assumiu há pouco tempo, como que está essa parte do União Barbarense? Eu estou me inteirando ainda sobre isso tudo. Lógico, a gente sabe de alguma coisa, eu sei de alguns valores, mas a gente precisa se inteirar mais. Até porque quando eu entrei como vice do Ademir, né, do Bibi, a gente entrou os dois nessa para poder dividir, né? Ele ficava mais na parte do futebol e eu na parte do social. Porém, a gente interagia muito. Um passava um pouco do outro que estava acontecendo, na parte social, na parte do futebol, né? Então, aí, né, da renúncia dele agora de terça-feira para cá, eu me inteirei já de bastante coisa, mas eu sei que tem muito ainda para se inteirar. Questão de valores, principalmente esse ano da Série A2, a gente sabe que ficou uma dívida, né, com alguns jogadores que têm para receber, mas devido a tudo, a dificuldade que apareceu, que a gente não estava esperando, né, a gente sabia que ia ser difícil, sabia que não ia ser fácil. Mas existiam algumas situações ali que nos confortava. Mas, de repente, o que a gente tinha ali de garantia já não teve mais, que era a cota da federação, que bloqueou 100%. Daí que acarretou todo o atraso de pagamento dos jogadores desse ano. Então, a gente teve que fazer algumas ações aí para, pelo menos, sanar alguma coisa. Mas é isso aí, é procurar se inteirar no todo e procurar a gente sanar o que está para trás e, daqui para frente, fazer o certo. E esse bloqueio da cota foi por dívida trabalhista? Não, foi. A gente já tem por dívida trabalhista que é 50%. É isso. Né? Já faz um tempo. Que isso. É do processo lá que tem, né, piloto. E o que nos surpreendeu foi os outros 50% que a gente teria, foi de um árbitro, né, o D'Alessandro, que em 2012, se eu não me engano,
ele apanhou lá no vestiário, né, na época, né, e aí veio acarretar para a gente uma indenização e danos morais. Só que, por azar nosso, caiu esse ano, em janeiro, né? A gente estava com o time em atividade treinando, contando com um pouco dessa cota para fazer já o primeiro pagamento. E quando foi na metade do mês de janeiro, um pouco antes do primeiro pagamento dos jogadores, veio o processo, mediante a Federação Paulista, bloqueando os outros 50% da federação. Então, quer dizer, a gente ficou sem nenhum tostão para trabalhar. Aí fica complicado. Fica já complicado. E ainda no final do ano a gente teve a perca do patrocínio da Home, que era o Master, né? Tivemos algumas reuniões lá com o pessoal, realmente não teve como manter esse patrocínio. E devido à crise também que está se vivendo no Brasil todo, as dificuldades, a gente entende também, complicou para a gente ter uma ajuda maior, né? Então, quer dizer, foi isso que dificultou tudo esse período nosso aqui esse ano. E por isso foi a opção de não disputar a Copa Paulista no segundo semestre, para poder colocar a casa em ordem? Exatamente. A gente resolveu, isso daí também já na época do Ademir, né? Ele era o presidente ainda, de não disputar a Copa, até porque a gente está com as 5 categorias em andamento, né? Está o Sub-11, Sub-13, com parceria com pessoas da cidade, que é o importante também, o Sub-15 e Sub-17 também, e o Sub-20, né? Que veio com a parceria de pessoas de São Paulo. Então, como a gente não tem parceria e não tinha condições de se tocar uma Copa Paulista, então a gente achou melhor deixar quieto e pegar esses meses aí para a gente trabalhar para a Série A2 do ano que vem. É a melhor coisa, né? Porque a União vem de uma bola de neve. Uma bola de neve, com certeza. De dívidas, uma bola de neve. É o melhor exemplo que não a gente tá tem. Fácil, não vai ser. A gente sabe que não vai ser fácil, entendeu? Mas a gente vai procurar fazer o melhor, né? O melhor possível. Eu estou com pessoas lá também do meu lado. Tem o Guina também, que você conhece, muitos anos no clube, que é o que nos dá apoio lá. Tem o Tato, que é o pai do Melinho também, que é da associação, que é um projeto também que eles têm aí, que é para investir na base futuramente, que a qualquer momento aí está para dar certo isso daí, né? E tem um pessoal de apoio, o Luiz, o Everton, que sempre está ali no clube apoiando. Então, devido a isso aí, a gente vai procurar trabalhar muito para a gente poder ganhar novamente a confiança dos barbarenses aqui de Santa Bárbara, né? O pessoal de Santa Bárbara, para confiarem novamente no União Barbarense. É a confiança do torcedor, do associado. Do que associado, é o que faz exatamente. O clube andar. Você sabe hoje qual que é o valor da dívida do União Barbarense? Você tem conhecimento desse valor? Olha, a princípio, assim, eu não sei hoje exatamente, mas acredito que num total aí está mais de 10 milhões, né? No total vem, em geral, né? E isso vem desde 2004 com a saída da UB? Desde 2004, né? Porque aí vem, a gente tem esses últimos processos agora, os últimos anos que está caindo também, mas ainda está correndo, né? Então, por enquanto, não está... Mas tem uma dívida... Até alta, né? 2004 não, 2006. 2006, né? É. 2006. 2004 foi campeão foi da campeão. Série C, 2000B participou, e depois de 2006 pra frente é onde veio. Que foi quando, no, né, final do ano, quando ele saiu. Na metade do ano, que foi quando eu comecei a trabalhar cobrindo o Neo Barbarense, que eles saíram. Exatamente. A gente tem ciência disso, mas a gente não vai ficar pensando nisso também, senão a gente fica parado um tempo. A gente tem que pensar daqui pra frente, começar a trabalhar bem daqui pra frente, e o que tá pra trás a gente procurar sanar, procurar. É, ver o que vai dar para fazer. Até porque são 10 anos já. São 10 anos já. São 10 anos, então... já passou o Fiotão lá, o Reinaldo Brunheiro, outro italiano. É. Passou já o Dário Furlan e agora o Bibi, o Ademir. O Ademir agora e a gente aí, e né? E você. E como que foi ter que substituir o Bibi, o Ademir, né? O Bibi como a gente... conhece ele carinhosamente. Carinhosamente, ele é conhecido como o Bibi. O Bibi, você e o Bibi sempre foram bem unidos, né? Sim, principalmente no trabalho que ele sempre fez na categoria de base do União Barbarense, nas escolinhas. Ele que já revelou alguns jogadores que hoje já passaram na mão dele. Né? O Tardelli, sim, vários outros nomes. Se a gente for citar aqui, vai até amanhã, porque o bastante. Bibi. Foi bastante. Vários passaram por ele. Como que foi a notícia dele falar, Jairo, não consigo mais, problema de saúde mesmo, problema particular. Ele, que a gente espera que ele se recupere de uma melhor maneira, porque ele é um profissional excelente, ele é super capaz e merecia ser presidente. Merecia. Assim como o Jairo, que está lá faz um tempo e conhece União como ninguém, né? Começou lá como guardinha mirim, depois como administrativo, sempre quis muito bem o social, quis
Nós lembramos sempre do Neobarbarense Sim. como futebol. A gente acaba esquecendo, esquecendo do um pouco do social. Mas tem o Jairo já fez vários projetos, fazia pagode. É, sempre estamos movimentando lá, né? Sempre estamos movimentando. Porque o clube é isso. Eu levo o clube como o quê? É, recreação, alegria, diversão, né? Porque ali a gente tem sócio desde criança até idoso, né? Mas graças a Deus pelas atividades nossas que a gente tem ali também, a gente está segurando bem as pontas ali. E como foi a notícia quando o Bebi chegou e falou para você, Jairo, não consigo mais, infelizmente, vou passar o bastão. No começo eu levava na brincadeira, né? No começo ele vinha conversando comigo, Jairo, eu acho que não vai. Eu levava na brincadeira, eu não levava a sério. É piadista, né? Ele gosta de brincadeira, mas quando eu percebi realmente que ele não estava mais assim, é igual você falou, ele é bem piadista e imita várias pessoas lá, né? Vários personagens lá no clube, né? Você sabe. Saudosozinho. Aí quando eu percebi que realmente ele não estava mais com essas brincadeiras, estava mais uma cara mais abatida, né? E aí foi o ponto final mesmo, foi uma semana antes que ele falou, Jairo, realmente não vai dar para me continuar. Não vai dar, a minha situação de saúde se complicou muito, que ele tem a depressão, aí deu síndrome do pânico. Às vezes ele ia lá no clube lá, ficava lá, você via que ele não estava. Ele estava lá, mas não sabia nem o que estava fazendo. Né? Ele ficou meio desnorteado, né? E eu falei, pô, aí a gente, é lógico, junto com as outras pessoas lá que estão junto com a gente conversou bastante. E eu vi, falei, ó, Bibi. Aí ele falou pra mim, falou, Jairo, se você quiser dar continuidade, fica a seu critério. Se você não quiser também, né, a gente sai e abre uma nova eleição. Só que eu falei, ó, Bibi, a gente entrou nessa juntos, né? Fiquei triste, porque ele é uma pessoa que pra estar do lado te dá mais segurança, né? Mas ele vai estar mais do lado, orientando, só que ele não vai estar mais à frente de tudo, porque realmente ele absorveu muitas coisas pra ele, né? Mas quando ele veio, conversou comigo, eu falei, não, eu vou dar continuidade. Eu vou dar continuidade no projeto que a gente sempre conversou, sempre, né, desde o ano passado, quando a gente foi eleito, que a gente montou a chapa, a gente tinha vários projetos para... a ideia é uma coisa, mas para você colocar ela em prática é outra. Né? O dia a dia é difícil, é corrido. Mas eu falei, vamos seguir isso aí, vamos seguir o caminho que a gente vinha falando. E aí, é lógico, eu não queria pegar a presidência dessa maneira, né? Até no dia lá da renúncia dele, realmente a gente não estava com cara, eu não estava com cara de alegria, e nem ele também, porque ele não queria largar também dessa forma, né? E eu também não queria assumir dessa forma, mas já que as circunstâncias nos levou a isso e devido a realmente a saúde dele ficou muito afetada, então eu falei, não, a sua saúde é em primeiro lugar, então você vai cuidar dela e o resto a gente dá continuidade aqui e vamos trabalhar, vamos correr, vamos colocar em prática aquilo que a gente já vinha acertando e conversando já. Jairo, vou aproveitar e chamar aqui, vem aqui companheiro, por favor. Vai vir com o meu óculos do CQC. Ó, quem tá aqui? O Leonardo Carigo, nosso companheiro. Quer fazer alguma pergunta, Léo? Pega a cadeira ali, se você quiser. O Léo é meio polêmico, hein? O Léo é... Não, o Léo é sossegado. Já fiz algumas entrevistas com ele na rádio. Ele tá substituindo bem, né? O Belani lá também, né? Que não é fácil, hein? É, novo pra ele. Tem que... Tá segurando bem lá na rádio. Porque o Belani sabe, você falar o dia X e Z, ele sabe quem nasceu, quem morreu, tudo. Calma, fazer uma pergunta pro Jairo, vou participar aqui. O Léo, que está de setorista, não só setorista, mas ele está apresentando o gol de placa. Meio-dia, você meio também? Dia. Olha, sabe por quê? Eu não consigo ouvir, porque é a hora que eu volto pro meu trabalho. Então, eu não consigo ouvir. Mas o gol de placa, como é outra hora que eu saio do trabalho, eu consigo ouvir um pouco. Então, que está lá no dia a dia Luz de Esportes, do gol de placa, agora assumiu e substitui JJ Belani. Que bomba, hein? Pois é, não é muito fácil não, mas é uma grata missão e também uma responsabilidade boa, né? Porque substituir, primeiro que não é substituir, que o Belani é insubstituível, né? Fazer às vezes do Belani é um pouco complicado, mas a gente está tentando fazer o melhor. Obrigado, viu, Tiane, pela parceria de sempre, Jairo sempre conosco também. Bom, na verdade eu não queria nem fazer uma pergunta, é parabenizar o Jairo e falar para ele que... Apesar da missão, você falou de mim, né, da minha missão de substituir o Belano, você imagina a missão do Jairo, então, de tocar um clube mais que centenário, né? A União já tem mais de 100 anos.
Você imagina a missão do Jairo. Só queria, né, é uma perguntinha só rápida, só queria saber do Jairo, como é que foi essa primeira semana, Jairo? Assim, o balanço que você faz dessa primeira semana à sua frente, você disse que pra Tiane que você está se inteirando ainda, tem muita coisa que você ainda precisa saber, tem muita coisa que você ainda precisa colocar na mesa, analisar tudo certinho, mas nessa uma semana que você está aí no lugar do Bibi, o que, que já deu para ver? Já deu para ter uma dimensão do real tamanho da bucha, no bom português, que você pegou mesmo, já era? Não, já deu, né? A gente já sabia, lógico, né? Mas é lógico, agora é igual eu falou, a gente estando à frente é diferente, né? Agora o foco é tudo em cima do presidente, que a figura do presidente realmente é... O fardo é grande, o do vice nem tanto. Eu estava lá na minha, estava lá na secretaria, né, de fazendo a parte administrativa lá, e realmente agora mudou assim da água para o vinho. Mas realmente a gente vem se inteirando, igual eu falei, em todas as situações do clube. A gente está com 5 categorias na base aí, que é uma coisa também que eu quero ter um acompanhamento. Até porque tem atletas, né, que estão aí se destacando, então a gente tem que tomar cuidado aí para não perdê-los, né, para não levar de novo o que o União sempre vinha tomando, né? Se destaca um jogador, o nego vem aqui, leva embora e o União fica ali. Então eu quero me interagir mais sobre isso aí também, né? E, inclusive essa semana eu fiquei de visitar todas as categorias, do sub-11, sub-13, o 15, 17 e o 20, né? Que o 20 já está lá também no clube, mas as outras categorias eles treinam fora do clube, né? Até mesmo pro atleta que está ali saber quem é a figura do presidente, né? Quem é, quem eles estão representando, né? E mostrar para eles que a camisa do União é importante, que eles têm que honrar, têm que suar, têm que correr atrás, porque muitos queriam estar no lugar deles e não estão. Então eles têm que aproveitar aquele momento deles ali. E interagir e ficar por dentro da parte financeira, a parte jurídica do clube, né? Essa semana eu também vou ter uma... vou conversar certinho com o advogado do clube para ver a situação que está. Eu sei que tem bastante processo, como que está, como que vai ser feito. Essa semana também a gente tem que ir na Federação Paulista, né? Porque vai ter que fazer algumas mudanças lá também, senão trava tudo lá também. Né? Ver a situação da cota, né? Que é o principal, que a gente vai bater muito nisso aí para ver. Esse ano, pelo jeito, a gente perdeu mesmo a cota. Não tem choro. Mas já vê para o ano que vem, já uma garantia para o ano que vem, até porque para a gente saber como que a gente vai começar o trabalho. Se bem que, como eu falei até na rádio lá, né, que você entrevistou, a gente não vai nem contar muito com a conta, com a cota, não vou contar muito com a cota, não vou ficar esperando. A gente vai ter que correr em outras alternativas, se a cota tiver alguma coisa liberada, opa, é um dinheirinho a mais que a gente tem ali, né? Mas a gente não pode contar não, porque pela a vida jurídica do clube que está hoje, fica difícil saber se a gente vai ter tudo, se não vai, quanto vai ter, né? Então é isso aí. E estamos lá, o dia a dia está corrido realmente, está complicado, mas a gente vai procurar, lógico, no começo também é assim, né? A gente tem que estar a par de tudo, o pessoal quer passar para a gente também, toda a situação, né? Então muitas reuniões desde quarta-feira, né, pessoal lá do futebol, essa semana também vai ser bastante, mas vamos aí, vamos à luta. Quem que é seu apoio, o apoio do presidente Jairo no social e no futebol? Qual é a equipe? Quais são as equipes que vão trabalhar? Não, a gente tem um pessoal lá hoje, né, o Guino, o Aguinaldo, que pô, não tem nem, ele foi meu gerente, né, quando eu entrei lá, ele que me contratou também lá no clube, que hoje, né, tá lá colaborando muito com a gente lá na parte burocrática do clube, de fazer contrato, essas coisas. Tem o Tato também, o seu Carlão, que é da associação, que também estão lá todos os dias ajudando, né, também junto com a gente. Tem o Luiz também, que é um dos diretores lá, que também está sempre correndo atrás lá de todas as situações lá do clube. Tem o Everton também, que é a parte, né, que hoje ele está como coordenador da base lá também, que, né, ele está mais à frente ali para tirar um pouco também, né, da senão a gente fica muito, né, preso nisso daí. Então tem que ter um ali para correr, parte logística e tudo mais, né? Então a princípio são esses aí. E é lógico, mais para frente a gente vai precisar de muito mais apoio, né? Muito mais gente aí para trabalhar junto. Porque igual eu falo, união ali, tem que todos se unir. Vou fazer uma reunião também com todos os funcionários do clube, do futebol. E falar para eles que agora a união é se juntar todo mundo com um único objetivo, né, que é manter a união... manter a união nativa, manter todos os trabalhos, cada um fazendo o seu,
para que a gente possa estar dando continuidade no trabalho, né, sem ter nenhum tipo de problema. O lema vai ser União. O lema é União, que é o nome do clube, né? É o que tem que predominar no clube. É o que clube. Tem que... Isso, exatamente. Porque a partir do momento que você tem né, não tá unido, fica difícil, né? Fica complicado você tocar trabalho sozinho. Porque é igual eu falei, até teve uma funcionária que chegou em mim e já, agora você vai carregar um cargo, um fardo pesado, né? O fardo é grande. Eu falei, mas eu vou dividir. Vou dividir um pouco. Vai sobrar um pouquinho para cada um. Entendeu? Se não... Não sou egoísta, né? Não, lógico que não. Se não, a gente... Né? Se não, não consegue. Eu sozinho não faço nada. Eu sozinho, eu tenho que ter ajuda de todo mundo, da limpeza, daquela que faz a limpeza, daquele que cuida da piscina, o Nerido, do seu bigode que está lá fazendo. Tem que ter todo mundo. Se o seu bigode falta um dia, o pátio vai ficar sujo. Não, não corta grama. E aí, quem que vai fazer isso? Se o Nerido falta, não, se o Nerido falta, a piscina, né, fica verde, né? Porque tem que pôr o cloro. Entendeu? Se as meninas não estão lá para fazer a limpeza do clube, os banheiros ficam fedidos, né? Então, quer dizer, a gente tem que se unir, cada um fazer o seu, né? E só assim a gente consegue ter um resultado positivo no final. E pro Jairo, pessoa? Começou lá em 1999 com 15 anos? 15 anos de idade. E agora? Eu tô com 33. Com 33, só. Presidente do clube. O que significa isso na sua vida? É, na verdade, assim, não era o objetivo, né? Eu nunca busquei, assim, esse... Tudo foi acontecendo de forma que foi caindo e eu fui absorvendo. Até mesmo na época da OB, eu lembro hoje, que eu era, na época da OB, eu era só do social. Quando a OB pegou futebol, era uma administração separada, né? Então, continuaram lá, departamento, até um ex-funcionário do clube, que foi o Edivaldo, passou a ser funcionário da OB, ficou separado. Então tá, eu continuei meus trabalhos lá no social. Quando a OB saiu, o que aconteceu? Foi na onde caiu para mim o futebol, os trabalhos do futebol. Quando a OB saiu, não tinha mais ninguém. Aí foi na onde o italiano, na época, era o presidente, o Joãozinho, acho, o italiano era o vice. Assumiu o futebol também. E ali o Edivaldo também saiu, vários outros funcionários ali saíram. Então, quer dizer, acabou sobrando para mim. Fazendo o quê? Parte de contrato de atleta, parte de arrecadação de jogo, coisa que eu também não era o que eu fazia. Vendia ingresso, dia de jogo, né, eu chamava para vender ingresso, então eu fazia a venda de ingresso. Então, quer dizer, a gente fez várias funções lá no clube, mas eu sempre busquei levar como experiência. Nunca fui, não, mas para mim fazer esse trabalho aí eu quero ganhar um pouco mais, senão eu não faço. Para mim fazer a parte do futebol agora, eu vou querer ganhar um adicional aí, pô, porque o meu salário que eu ganho é para cá, não é para lá. Não, eu sempre busquei aprender, sempre busquei conhecimento, tanto é que eu fui, peguei essa parte de contrato de atleta, fui fazer, na época até era máquina, hoje não, é tudo, ainda eu peguei um pouco disso daí, hoje é o Guina lá que trabalha, mas... Era o cartão, né? Era cartão, você tinha que bater tudo a máquina, era ficha da CBF a máquina, ficha da Federação a máquina, carteirinha, hoje não, é tudo online, é tudo no computador, não tem mais disso, né? Então, quer dizer, aí a presidência veio com mais um desafio para mim, né? Eu não tava, não era o meu objetivo, mas veio como um desafio. E mais um desafio que, se Deus quiser, com o apoio de todos, com o apoio da minha família também, que eu prezo muito, conversei com a minha esposa, porque ela sabe que não é de, né, que não é fácil, que eu disponho muito do meu tempo, né? Conversei com ela, falei o que ela achava, falou: Jairo, quando eu conheci você, você já era do União. Você gosta mais do União do que de mim. É verdade, o Jairo casou, teve a Duda, né? Hoje eu tô com uma filha de 5 anos ali, que hoje, nossa, ela pratica tudo que eu não utilizei no clube todo esse período. Hoje ela tá lá, faz capoeira, faz ginástica rítmica, que apresentou esse final de semana na virada cultural. Então, quer dizer, ela falou: a sua vida é União. Se eu for contra isso aí, eu acho que você vai preferir entre eu e União, União. Ela conheceu você? Conheceu lá, entendeu? Desde o início, quando eu conheci ela, eu já estava lá. Então, quer dizer, ela só me deu apoio, me deu força. Falou: não, pega esse desafio, vou estar do seu lado sempre. Então, quer dizer, e para mim é gratificante, né? Porque ainda está caindo a ficha, porque, pô, igual a gente fala, é um clube de 103 anos, né? Mas eu já fui várias vezes na federação, já fui alguns, né, acompanhar o time. E o União tem um nome aí fora que é, nossa, às vezes o pessoal aqui de Santa Bárbara não sabe o quanto lá fora o União tem um nome forte. Né? Então, quer dizer, a gente está representando aí um clube aí que hoje não tem nem o que falar. Então, quer dizer, vamos pegar esse desafio e seguir em frente, né?
É, você era aquele que acompanhava, né? Ai, o italiano foi pro. O Reinaldo Bueno, o italiano foi pra Federação. Quem foi junto? Ah, o Jairo. Sim, é. Então o Jairo, ele já tinha todo esse conhecimento. Já tinha. Ele já conhecia tudo. Acompanhava o Seuzinho, na época do Seuzinho, que era diretor lá da Federação. Quantas vezes eu não fui levar o Seuzinho na Federação, que ele era diretor na época do Seu Fará, entendeu? Isso há muitos anos atrás. E ele pedia, ô, meninão, tem como você me levar lá na Federação? Lá, o italiano liberava, lógico, né? Eu falei, não, levo. Então, quer dizer. Então a gente já vem com esse conhecimento, né, tudo. Então isso daí só foi agora, é lógico. A visão é outra. Mas não é nada assim também de, nossa, agora... Não, vamos levar aos poucos, sem muito ficar muito preocupado também, sem ficar muito com a cabeça em cima dos problemas, senão você... Porque hoje os problemas você tem em todo lugar. Você tem em casa, você tem com a família... Você tem em todo lugar. E no clube também não é diferente. Seu local de trabalho também não é diferente. Então é procurar levar os problemas, resolver ali mesmo. Não vou levar para casa. O que tiver que resolver, resolve ali. O que não resolveu, deixa para outro dia. Exatamente. A Andréia agradece. Senão, né? Senão fica difícil. Tem que ter a esposa, a filha, tem que desfrutar da família. Senão fica difícil. O do futebol a gente já falou bastante, que tem as dívidas, né, o trabalhista, essas questões que infelizmente atrapalham a União desde 2006, isso, com a saída da UB, tudo que aconteceu e vem se arrastando por um período de 10 anos e quem sabe... E vem até hoje, né? Quem sabe já. É, até... Líquido, né? E o social, Jairo, como que está o social hoje? Você que sempre gostou, sempre batalhou... Fazia pagode, fazia baile das torcidas, baile do Havaí. Tudo o Jairo fazia, sempre visando divulgar o trabalho, mostrar o clube para a população. Exatamente. E falar, vem para cá, venha ser associado. Como que está o social hoje do Daniel Barbarense? Não, tá bem o social, graças a Deus. A gente vai dar continuidade em todos esses projetos que tem. Né? O social hoje é o que a gente fala. Graças a Deus temos várias atividades ali, que é o que segura hoje o clube, né? Antigamente era mais piscina, o pessoal ficava sócio do clube para utilizar as piscinas. Hoje não, o que segura ali o clube são as atividades. E foi o que eu sempre busquei também na área do social. Por quê? Foi trazer atividades para o clube, que automaticamente você atrai os associados, as pessoas, né? Hoje a gente lá no clube tem escolinha de futebol, com o Brito até, né? Com o nosso eterno capitão Brito, está lá comandando a escolinha de futebol nossa. Dos 5 anos até os 13 anos, graças a Deus vem fazendo um bom trabalho. A gente teve um grande aumento de alunos lá na escolinha, pelo trabalho que ele vem fazendo. A gente tem ali as aulas de hidroginástica também, que são muito boas, né? Trabalha hoje com mais de quase 100 alunos ali na hidroginástica, com horário de manhã, tarde e à noite, com ótimos profissionais também, com a Cris, com o Felipe, que dá aula de manhã, com o Fernando, que foi o que eu sempre quis buscar. Porque você tem que ter um bom profissional oferecendo aquela atividade boa para o pessoal gostar e assim o boca a boca vai falando para um, para outro, e é o que vem acontecendo. E aí a gente tem a academia do clube também, que vem, né, que é o que segura sócio. A gente tem aulas de balé, tem aulas de ginástica, né, que ginástica aeróbica, jump, step, tem aulas de zumba, que também hoje está É uma febre. É uma, né, febre. Graças a Deus aí o Fernando, que é o mesmo que dá aula de natação e hidroginástica. Não sei o que aconteceu lá, o rapaz lá deu começou a dar aula lá, de repente lotou. A mulherada lá tá gostando, o negócio tá bom, né, com as aulas de zumba. Então, e buscando isso daí, teve uma atividade nova que veio o ano passado, que foi a ginástica rítmica e artística, que é uma atividade assim que teve um início, né, um tempo atrás, com o professor que veio atrás da gente para dar aula, mas não teve como ele dar continuidade. E hoje está com a Carol, que ela veio de uma outra academia e veio com esse projeto lá para o clube, e eu achei interessante. Falei, não, vamos dar essa continuidade, que é uma atividade diferente, né? Que é a ginástica rítmica, aquelas ginásticas que tem até na Olimpíada, né? Ginástica artística, né? Que é com bola, com fita. E, inclusive, esse final de semana a gente fez uma apresentação aqui na Virada Cultural, ali de frente da biblioteca, que foi muito lindo, muito bonito, junto com a banda, né? com a Famã também. Entendeu? Então, quer dizer, eu sempre busco isso daí, trazer novidades para o clube, trazer coisas diferentes do clube, que de repente não tem aí fora e tem lá no clube, para isso a gente conquistar os associados. Né? E tem os eventos também, que é, né, uma coisa que eu sempre gostei, sempre gosto de fazer, que é interagir com as pessoas, sempre procurei fazer um pagodinho,
né? Inclusive, esse início de ano fiz uma parceria com o Denis aqui, né? Da, né? Aqui do SB 24 Horas, que foi o SB 24 Horas, o Agito Verão, Agito Verão, é, que a gente levou um sertanejo lá para tocar, junto com a Zumba também, que fez uma apresentação. Então, quer dizer, tem que buscar, porque final de semana, principalmente, o clube não tem atividade. Então, é só piscina. Então, você tem que buscar algo diferente para você chamar o pessoal para ir para dentro do clube. E eu tenho outros projetos também, igual fazer, a gente vai ter festa junina esse ano. Muito legal. Né, a gente vai querer voltar, né, a gente está com esse projeto de retornar. Eu tenho um projeto também que vai chamar o Dia da Família, que é o quê? É a gente pegar a cada 2 meses ou 3 meses, a gente fazer um dia ali com todas as atividades que a gente oferece no clube e fazer tipo uma apresentação, entendeu? Porque às vezes a pessoa que faz a natação, ela não sabe como é que é a capoeira, não sabe como é que é o karatê, que tem aula de karatê também, que inclusive o pessoal lá que é do karatê vão participar de um torneio agora em novembro, lá no Chile. Olha, entendeu? É uma parceria que a gente fez com eles também, né? Num espaço lá. E eles estão participando de tudo que é torneio, eles ganham medalha, ganham troféu. Entendeu? Então, quer dizer, e fazer esse Dia da Família para cada um ver as atividades que tem no clube, né? E assim, automaticamente, o pessoal se interagir, todo mundo, né? Todo mundo se interage ali. E aí um sai falando, ó, o União agora tá bacana, tem isso, tá fazendo aquilo. Tá... E o boca a boca é o que manda, né? O pessoal ficar sabendo que o União tá tendo as coisas lá. O pessoal se associa. E é isso que eu ia falar. Hoje a União teve uma crescente no número de associados, que eu vejo que vou, eu mesma, né, já fui sócia, a gente pretende voltar. Sim, sim. É que desde o começo do ano, né, você está falando de não voltar, né, até agora. Eu tenho que Mas voltar. Mas está lá, estamos esperando. É, porque meu pai vai todo domingo. Todo domingo ele está lá, né? Chileno, está todo domingo. Então, são várias opções que tem, né, que são. Sócio familiar. Exatamente, né? Tem o individual. Tem o familiar é a família, né? Com filhos até 15 anos. Aí tem o individual, que é só uma pessoa, né? Quem não tem dependente é só uma pessoa. Que, apesar de tudo, os valores também são bem abaixo do mercado aí, né? Se a gente for colocar na ponta do lápis aí também, que é uma coisa que eu tô sentindo hoje também, né? Esses últimos meses aí, lá no clube, o pessoal tá migrando muito pro clube. Eu acho que é devido o quê? É a situação financeira do Brasil, que está, né, toda essa crise. Às vezes a pessoa pagava lá uma academia, né? R$80 numa academia. Só para a pessoa fazer academia, só ela. Ainda tem aqueles planos semestrais, que você tem que dar cheque. Mas, pô, eu tenho, vamos pôr uma mulher, eu tenho meu esposo, eu tenho meus filhos, e como é que eu faço? Aí lá no clube você vai pagar R$100. O filho vai para a escolinha de futebol, se é menina tem o balé, mas natação. Entendeu? Natação, tem academia, tem a ginástica que é inclusa, tem o condicionamento físico. Às vezes tem aquele cara que não gosta de erguer uns pesos, mas gosta de bater uma bolinha. Tem toda terça e quinta, tem o condicionamento físico lá. Então eu estou ouvindo muito isso. Pessoal também por causa da crise, até porque eu acho que falta de conhecimento. É uma coisa também que eu vou procurar fazer uma divulgação maior também, né? Porque às vezes a pessoa não fica sócio e pensa o quê? Ah, mas tem que comprar título. Não, hoje não compra título lá no União. É que antigamente, né? Antigamente tinha que comprar título para a pessoa se associar, mas hoje não. Hoje a gente faz um contratinho, a pessoa paga mensal, entendeu? E tem todas essas atividades aí, tudo isso, né? Sem nenhum custo. Tem uma atividade ou outra que tem um custo, mas é o básico, o valor é abaixo do mercado. Né? Então, isso que eu estou vendo também, que o pessoal está vindo, está buscando muito. E o clube lá, a gente trabalha com criança de 5 até idoso. Né? Então, tem atividade para 5 anos, a partir de 5 anos até pessoas idosas. Né? Tem as senhoras lá que faz uma ginástica, faz um alongamento, faz um pilates, que a gente tem também. Né? Faz a hidroginástica, que é o que é mais procurado. Né? Então, é isso aí. E é lógico que a gente tem que procurar sempre manter, né, tudo funcionando, tudo belezinha, para o pessoal também não perder aquela, né, aquela vontade. Ah, eu vou lá, tem isso, eu vou lá, tem aquilo. Não, a gente procura sempre dar manutenção em tudo para poder o pessoal chegar lá, tá tudo funcionando. Olha, Jairo, eu só posso desejar sucesso porque eu sei o quanto você gosta do União Barbarense. Eu já tive a oportunidade de ficar um período na cobertura do União Barbarense e acompanhar o seu trabalho. Eu sei que você não é aquele que fica só andando com papelzinho na mão no clube. Você não é aquele que fica só, ah, eu gosto do União agora. Não, você sempre gostou do União Barbarense.
Sempre. E sempre foi de arregaçar as mangas e pôr a mão na massa mesmo. Nunca esperei de ninguém. Né? Nunca esperou. Ai, precisa ir não sei pra onde. Vai o Jairo. Ai, precisa acompanhar o Guina. É o Jairo. Ai, o Moro. Era o Jairo. O italiano. O Jairo. O Dário. O Jairo. Tudo era o Jairo. Porque e a confiança que você adquiriu durante esses anos é fruto do seu trabalho. Você é mais do que merecedor de estar nesse cargo hoje. Não é à toa que você é o presidente do clube hoje. Eu não estou fazendo isso para puxar o saco do Jairo, não. Porque obrigado, o Jairo obrigado sabe mesmo. Que quando eu ia lá cobrir União, eu ficava lá conversando com ele na secretaria. Você chegou um tempo lá e dá uma força para a gente lá também, né? É, você verdade. Viu que não é fácil, não né? Não é fácil. Você viu que ali o dia a dia é difícil. Muitos até falam para mim, nossa, Jairo, como você aguenta ficar aí é e tal. Mas não é, igual você falou. É o gostar mesmo, entendeu? Quem passa um tempo ali na União, eu não sei o que acontece. Você acaba criando raiz. É verdade. Não tem como não gostar. Não tem como não, não gostar. Tem como não gostar. Não tem. Apesar, eu falo, apesar de da minha profissão, o que eu aprendi... Eu entrei lá, você lembra, né? Nem fazia faculdade ainda, depois exatamente. Que eu fui pra você faculdade. Você aprendeu tudo lá, né? Foi o seu início lá também. Foi meu início lá também. E eu sou muito grata, principalmente o pessoal que me deu a oportunidade, a Rádio Luzes, vocês que tiveram muita paciência, que eu ia certeza. Lá e perguntava. Mas, Jairo, tal coisa, é tentava assim. Arrancar alguma coisa de mim ali, eu falei, ó, eu não... É igual eu te falei, acho que é isso que eu acho que muito... que aconteceu comigo, que eu fui me segurando. Sim. Eu sabia do meu espaço, então eu não poderia falar, às vezes eu acabava sabendo de alguma coisa, mas eu não poderia falar, porque se eu falasse, tinha muitas pessoas lá atrás, falou, mas quem é você para falar isso? Você não podia falar aquilo. O Zé sempre entendeu? Foi muito discreto, sabia discreto. O limite dele. O meu limite, exatamente. Agora ele não tem mais limite. Agora o limite é a União, né? Agora o limite é a União, o limite é limpar a imagem da União, mudar essa imagem da União, que é o que a gente vai procurar fazer muito, né? Mudar a imagem da União, é fazer a União tanto social, igual a gente estava conversando agora, encher novamente aquele clube de gente. Até hoje a gente fala, vai às vezes um pessoal lá e fala, nossa, eu lembro daquela época que eu vim aqui, a piscina não tinha como você entrar dentro da piscina. Era verde, né? Que era cheio de gente, entendeu? Tinha um solar em cima do bar, que verdade, a turma ia tomar sol lá. Em cima das piscinas. Das piscinas. Mesmo, né? Depois chegava a noite e todo mundo ali se encontrava num baile à noite, lá na Sabadeira do União, na Domingueira do União. Verdade. Então é isso que eu quero resgatar também no social, é os bailes, é os eventos. Porque a cidade nossa também está precisando disso, né? Está precisando de entretenimento. Entretenimento, exatamente. E União sempre foi, né? União sempre foi isso. Eu procurei também ajudar muito com isso. É que a gente está com alguns probleminhas lá nos dois salões nossos, mas se Deus quiser a gente vai resolver para a gente voltar com todos esses bailes, com todos esses eventos aí de novo, que a cidade também só ganha, né? Com certeza, tá. E é o nome do União que vai para frente. Com certeza, Tiana. Eu agradeço aí pelo convite. Imagina, foi um agradeço prazer. Aí pelo Denis também, né, da SB 24 Horas. Agradeço a todos vocês. E estamos lá de portas abertas. Também estou disponível também para qualquer dúvida. Né? O que eu falo, eu estou lá no União desde as 8 horas da manhã e agora não tem nem hora para sair mais. Então, quem coitada quiser saber quem é o Jairo, quem, né, se bem que esses últimos dias, acho que a turma já está até enjoada de saber quem que é o Jairo. Mas a gente estamos lá sempre à disposição, sempre de portas abertas, para quem tiver ideias, quem tiver projetos, porque é o que eu falei, eu sozinho não faço nada. Depende de muita gente aí do meu lado para a gente dar sequência aí, nos trabalhos. Né? E que seja uma boa gestão. Um bom mandato do presidente Jairo Araújo. Obrigado, agradeço a todos. E a você que nos acompanhou, esse programa foi um pouquinho mais longo esse. Esse foi rendeu bastante o assunto, porque sempre quando a gente fala do União Barbarense, sempre tem vários assuntos. E muitas coisas ficaram para trás. Mas aí a gente combina um outro dia, com vai certeza. Falar do projeto Novos Cielos. A hora que vocês quiserem. Isso. E as portas sempre estão abertas aqui para sempre falar do União Barbarense. Obrigado. E para você que nos acompanhou aqui, deixa seu like, hein? Se gostou do vídeo, curte nossa página do SB 24 Horas lá no Facebook. Não esqueçam, hein? O melhor pastel da feira da Joel e Leia, hein? Um abraço a todos. Esse até é o próximo mesmo, programa. Né? Tchau, gente.